Rapaziada, desse vídeo na área, tô aqui com o Mano Lucas. Fala aí, rapaziada. Então hoje aqui a gente está estreando o primeiro vídeo de rolê com inscrito. Ele é meu parceiro, tá? E também é inscrito lá do canal. E hoje aqui vamos ver a primeira reação dele aí. Como já com certeza já viram aí no início do vídeo, é ele andando em um carro turbo aqui, no caso aqui com o DC, beleza? Mas conta um cadinho aí, já teve alguma. Alguma oportunidade de andar com carro turbo? Não, ainda não. Ainda não. Esse... Só no acerto desse carro. Só no acerto desse carro. Já rodamos aqui, já rodamos uma outras vezes aqui. A gente foi lá na Escape Turbo. Só que tava com pouca pressão e tal. Só que agora a turbina é diferente, tem um pouquinho mais de pressão, tem mais ar jogando pra dentro do motor. E a gente... Hoje é o dia. Hoje é o dia aí. Tá meio movimentado a pista aí. Mas vamos ver o que vai dar aí e bora com a gente aí. Aquela puxadinha responsa agora. Vou esperar dar um espaço aqui. Vamos que vamos. Absurda da outra turbina pra essa aqui, né? Muita coisa. Só que a pegada é mais monstra, mais forte. Essa turbina, ela tem o rotor dela mais leve do que a outra antiga. Então, consequentemente, por ser mais leve, faz com, mesmo ela sendo maior, ela consegue pegar também em baixa também. A outra, por ser pequena, ela já pegava tranquilo, só que o rotor dela é muito mais pesado. Essa aqui você roda, você desliga o carro, ela fica rodando ainda. A outra já parava. A outra não, você desliga o carro, ela não ficava nem 2 segundos rodando e já parava. Você vê como é que o rotor é pesado. Barulho do câmbio também, que tu é muito alto. Logicamente que é fora do normal, né? Fora do normal. É um barulho mais alto do que o normal também, porque a gente não tem costume. Normalmente o câmbio original ele tem um barulho bem muito mais sutil, né? Não se ouve, né? Não se ouve, exatamente. Só ré, né? Que é normal para todo carro, né? Mas o que tu acha assim de questão de barulho assim? Dá para, será que dá para acostumar? Gosta. Ah, porque o vizinho lá acha que o câmbio tá ruim. Tá com mais folga do que precisa, que vai quebrar, mas ele não sabe que é forjado, né? Pois é. É isso aí, galera. Primeiro vídeo foi esse. Vamos ver se vai aparecer mais inscritos aí pra gente poder mostrar como é que é o carro, rodar também e mostrar aqui o desempenho do golzinho. Beleza?
Jack Perry.